Chegamos em Óbidos e aqui tem um estacionamento de graça, bem grandão. Estacionamento bem grande, né, amor? Estacionamento bem de graça e bem grande. Ali, ao pé daquela pastelaria. Ao pé da pastelaria ali. Quem vem? Fora das muralhas. Vai lá, amor, explica aí. Ó, assim que você chegar em Óbidos, você passa por essa mão, vira à esquerda, aí você entra aqui, ó, a primeira esquerda, você entra nesse estacionamento, perto dessa pastelaria, que aqui é de graça, ó, pra estacionar aqui em Óbidos, que a maioria dos estacionamentos aqui são pagos. Tem ali um pra quem tem carro elétrico, tem ali pelo menos um. Sim, um de carro elétrico, né? Tá bem bonitinho aqui, ó. Pra quem vier de motorhome pra cá, ó, tem pessoal que estaciona lá e é de graça. Então dá pra você estacionar aqui de graça de motorhome também. É bem nessa, perto dessas paragens aqui, ó. Você entra nessa ruazinha aqui, vai dar direto ao estacionamento. Aqui vai estar escrito Caixa Geral de Depósito. Então você entra à esquerda aqui, você consegue estacionamento de graça. É, tem muita gente. Ó, quando se lê esse Arcos Pastelaria, a entradinha é bem aqui na Caixa Geral de Depósito. Tem esse estacionamento de graça ali, da entrada da cidade. Vou correr daí. Daqui, pessoal, você na entrada aqui, você já consegue esse estacionamento de graça. E a cidade vem, murada vem pra cá, ó. A gente vai agora ver um pouquinho, botar uns takes aí da cidade. Qualquer coisa que a gente vê aqui diferente em Óbidos, a gente mostra um pouquinho no vídeo aqui. Um vídeo bem breve também, bem rapidinho. Ó, bem no início aqui você já encontra restaurantes. E ali a entrada. A arquitetura bem antiga. Bem do estilo que a gente gosta, né? Aqui de Portugal. Muitas vezes a cidade também é decorada de acordo com algumas épocas, né? E também tem um famoso época de chocolate aqui. Cheiro de chocolate. É aquela área onde eles colocam os coelhos, como já devem ter tirado já também. Aqui a entradinha, depois você entra nas muralhas. Ah, conhecida também pelas casas de chocolates aqui, ó, dá pra você visitar. E tem umas semanas em março, fevereiro? Março. É em março, né? A coisa de feira de chocolate aqui de Óbidos. A gente por acaso nunca veio, mas sempre tem uma temática. Mas a cidade aqui murada dá pra visitar sem cobrar taxa.
até 12 euros, né? Sim, em compensação, quando você vai olhar na Itália, vai 8 e pouco, né? No máximo 8. É, você acha nas cidades mais baratas. Sim, é uma cidade turística pra caramba aqui em Portugal. Olha que bonitinha as florzinhas colocadas já, amor. Sim, pelos azulejos antigos, né, de Portugal. Olha, salmão grelhado. 14 euros. Nós comemos um, eu comi um ontem para ser. Por 11,90. Ontem a gente estava lá em Santa Cruz, também é menos turístico que aqui. Mas olha que bonita. Na beirola dos abacaxis, laranjas. A mesinha também. Rubal. Bacalhau. Posta de salmão, 16 euros. 16, né? Esse aqui. Essa aqui é a casa de chocolate. Tem esculturas de chocolate ali dentro também. Eles fazem também uma semana das esculturas aqui. Aham, parece que... Engraçado. Uma missa. Sim. A gente tem três espaços: a Igreja de São Pedro, que é essa aqui, a Capela de São Martinho, que é essa. E aqui do lado, Passos do Conselho, Palácio da Vigararia, que é essa aqui, ó. Essa ali é o outro, é o 2. Aqui e aqui é a igreja. Tá tendo missa. Ali tem arroz de gambas. Só pensa em comida, né? É, tudo em azul, né? Largo de São João de Deus. É, eles pegam daqui de baixo e escrevem aqui nessa parede. Eles pegam, passam o dedo nesse azul e passam o dedo escrevendo aqui. Nessa tinta fraca de baixo, parece um cal. Essa aqui é a igreja da Santa Casa da Misericórdia. Tá comendo cabelo aí? Olha. Hã? Gira essa parte aqui? Sim, tudo em bloco. Parece a Itália, não parece essa parte aqui, tem aquelas temporadas. Sim, aquelas florzinhas na lateral, né? Sim, é já um perigo. É. Ah, quer chegar? Sim, pode ir, dar uma descida e depois sobe de novo. Sim. E ainda chegar e fazer o aqui na primavera, que fica bem bonito. Essas áreas aqui são bastante quentes.
também no verãozão. Mas vem muita gente aqui visitar. Mas eu preferia esse. Tá bem. Era só pra filmar um pouquinho essa rua aqui. Uma igreja aqui pra trás. Mais uma rua bem florida ali, né, amor? Um limoeiro ali. Não, ali tantas laranjas empilhadas. Ah, ali, né? Naqueles barris, né? Ó, Vila de Óbidos, igreja de Santa Maria ou de Nossa Senhora, Pelourinho, esse aqui também tem lá no Rio. Chafariz da Vila, Mercado da Vila, Solar dos Abões, Solar da Praça de Santa Maria, Antigos Passos de Conselho, tem um monte aqui, ó. E aí aqui tá decorado com a parte da Sexta-feira Santa. Decorada com a parte da Semana Santa. Só por fora mesmo. Esse vaso com flor, né? É a mesma coisa lá embaixo. Essa rua aqui é a mais lotada que tem. Parece ser centralizada, né? Então já viu esses enfeitinhos? Vem pra cá, ele vai virar pra cá. Sol aqui. Morê. Era. Essa loja é bem gira, tem várias coisas. É. Artesanato português. Ah, tem algumas olhetas que dá pra levar. Tínhamos estas árvores. Cobraram por isso também? Ó, mais artesanato. Aqui é a rua central. Mas ela tem mais coisas pra lá, amor. Ah, saímos da barulheira ali de trás. O que você tá achando de Óbidos? Tá gostando. Bem bonito, né? Bem histórico. Tá, 40 euros no... um globo, né? Vamos fazer. É, ó, galera. Respeite o patrimônio, não escreva nas paredes. O pessoal vem aqui, mete o dedo nessa bagaça aqui e fica, ó,
sujar na casa das pessoas. É bem triste. Residência Literária Óbidos 2022. Ali tem mais uma igreja. No verão, né? Fogo. Tava lotado. E também a parte do centro da GNR aqui. Bonitinho.